Nossa, família, fui pro level... Deixa eu ver aqui, vai para a cidade? Não, eu vou subir de novo. Vai pegar 1000 passos de novo. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui de novo. Ah, não dá. Ah, tem que cair, se não me engano. Nossa, Iagão, se aqui for o lugar de ficar upando, nós a gente achou a mina secreta do Roblox agora, hein? Fala aí, galera! Mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo de Roblox aqui no canal. E hoje nós estamos jogando o que, mano, Spock? Nós estamos jogando rapidinho. Mano, estamos na corrida mais top do Roblox. Eu ia falar Minecraft, mas isso aqui eu tô jogando muito Minecraft. Olha o Spock, mano! Spock, você tá um absurdo, velho! Cadê o Curry? Peraí, olha aqui. Spock, vem do meu lado. Vamos apostar uma corrida, Pocão, vem. Vai lá, Pocão. Você e o Curry. 2, 1. Vai, Curry. Ué, família, basicamente nós temos que ficar pegando essas orbes que estão aqui, velho. E com cada uma delas, nós vamos ficando cada vez mais rápido, né? Então, ó, por exemplo, isso aqui aumenta... Ih, apareceu uma corrida, hein, Pocão. Vambora? Sim, sim. Vamos, irmão. Curry, é seu momento de brilhar, hein, Curry. Não para, velho. 3, 2, 1. Vamos ganhar. Nossa, mano. Que isso? Olha esses caras correndo, velho. Eu vou pegar as bolinhas que eu tô precisando. Qual que é as bolinhas melhor? Cada uma dá um ponto, caso, ó. Qualquer uma. Essa daqui, ó, velho, ó. Eita, a vermelha dá 40 passos, hein? Uai, o Iago não participou dessa corrida aqui, não, velho? Não, não participei, eu não entrei, não. Mano, se pra... Cauê, velho. Se pra mim tá demorando chegar no final da corrida, irmão, nem tenta, velho. Ai. Boa sorte, Cauê. Espera a próxima corrida. Eu tô querendo pegar diamante aqui, minerar, pá. Olha, se eu conseguir pular ali, eu ganho mais 600 e poucos passos. Vai. Nossa, família. Não, mas é que tá muito ruim, velho. Mas eu lembro, Iagão, que da última vez que eu joguei isso aqui, velho, eu já tinha liberado uns mundos diferentes. Eu tenho que lembrar onde que eu vou pros mundos novos, velho. Peguei isso. Eu acho que o mundo, TT, é nas bordinhas. Ó, isso aqui. Ó. Eu abri um cristal aqui, ó, mano. Coelhinho básico, velho. Ganhei um coelho no meio do negócio. Não, não quero isso aqui. Ó, TT, aqui, ó. Me acompanha, acompanha-me. Acompanha-me. Ó, tá me vendo? O que eu faço com o cristal aqui? Pode ir. Pra cá, vem pra cá. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui que são os outros mundos, ó. Entendi. Não, mas esse aqui é level 25, mano. Eu ainda tô no nível 11, Iagão. Nem dá. Aqui tem 5, ó. Aqui nível 5 aqui, ó. Tadinho do Cauê, velho. Cauê até chegar em nós. Não, pode ir aí, eu já desisti de. Ó, Iagão, eu tinha achado aquele mundo lá de level 10. Só que eu quero. Você jogou comigo. Olha, cristal amarelo, velho. Vamos abrir esse cristal amarelo, velho. Aí é pet. Eles dão alguma velocidade diferente? Dá, eles aumentam a sua velocidade. Gente, tem terceiro na corrida. Ó, boa, Pocão. Animais, ó, galera, eu ganhei um Golden Angel, velho. Eu vou usar esse Golden Angel. Ih, dá pra vender ele. Ele dá mais 12 passos e mais 12 gemas. Pronto, ó, usei meu Golden Angel aqui, ó. Ui, tem um anjinho da guarda, velho. Ó, que massa, mano. Mano, massa, eu vou colocar, então, ó, o Orange Pegasus também, velho, que ele é bom pra caramba. Pegasus. Nossa, eles aumentam mesmo, Iagão, a quantidade de coisinha que você vai pegando. Tá, beleza, família. Então eu vou dar um fora desse mundo aqui, que esse é o mundo do Cauê, velho. É o mundo do Cauê melhorar, coisinha. É o mundo dos lentinhos? Aqui é o mundo da galera que tá melhorando, ó. Level 15 é aquele ali. E a Pocão, eu achei um level 15, velho. Acho que a gente pode ir pra lá, velho. Vamos no 15, então. Bora, onde que vai? Calma aí que eu vou pegar alguns passos ali. Eu preciso ir lá em cima e pegar aquele pulo dos passos. Ver se tem uns aqui que dá mais. Eu consigo com vocês também ou vou ficar triste aqui? Quem acredita sempre alcança, Cauêzinho. Você só precisa acreditar mais um pouquinho mais, velho. Ó, nem vou. Ainda não tá no momento de eu participar de corrida, família. Quando tiver na hora, vocês vão saber, mano. Eu vou falar. Eu já tô na hora. Mano, eu não consigo achar você. Vocês, mano. Então, Pocão. É que, Pocão, enquanto você tá aí me procurando, eu tô pegando mais espaço pra ver. Aqui, ó, aqui, ó. Mano, é que vocês estão muito mais rápido do que eu, né, velho? Ó, não. Olha a velocidade que o Iago e o Poc correm, mano. Poc, você tá em que level? 38. Não, olha isso. Mano, eu tô indo, o Pocão já tá indo e voltando 10 vezes, velho. Ó. Poc, eu tô tentando chegar no level 15 pra gente pegar um mundo diferente, hein, velho? Não, aí é top, meu irmão. Calma aí, ó. Vou continuar na minha corridinha. Só que isso aqui, ó, galera, dá 200 passos, tá vendo? Então fica muito mais fácil pra gente evoluir quando a gente pega esse círculo no meio, ó. Vai aparecer em 3, 2, 1 e vai! Ai, perdi a oportunidade. Coisinho, tá tudo bem aí, irmão? Ah, eu tô triste. Aqui, ó, boa! Vai, Cauê! Você pegou? Moleque! Não, né? Cauê, você pegou de 200 passos? Ei! Caraca, Cauê evoluiu, mano! Quanto você tá de ponto aí? Quanto você tá de passos? Eu tô em 55 mil. Peguei de novo. Mano, galera, tem... Se vocês conseguirem, tem baús em cima das casas que você ganha gemas. Ó, eu vou pro level 14, hein? Level up, mano! Pronto, ó, vai aparecer uma corrida, hein? Eu tô querendo, galera, começar a correr nessa corrida, hein, velho? Como é que é, mano? É o mundo do Ben 10 esse aqui. Não, não vou, não. Eu já vou no level 15 de uma vez.
dias, mano. Lutei até agora pra chegar no level 15 e eu vou ir. Se aparecer a corrida, também vou lá aparecer um pouquinho só pra falar que nós tá no game. Não, tô indo. Opa. Tô indo, mano. É hoje que eu vou ganhar. É agora que eu vou mostrar minhas habilidades. Vamos ficar todo mundo junto. Mano, corrida? O cara até deitou, velho. Corrida? Ó, vamos lá, hein. Vamos lá que eu tô aqui, ó. Vai, um, dois, três e... Vai. Nossa, olha o Iago e o Spock, cara. Não tem nem como, mano. Eu tenho que olhar pro Cauê pra eu me sentir melhor, mano. Tchau, guys. Tchau. Eu vou te passar, Teto. Eu vou descobrir uma coisa secreta. Vai me dar 1 milhão de massa. Olha lá, que acabou em terceiro, meu parceiro. Coisinha, mano. Ó, e essas corridas são boas pra ir. Ó, level 15. Uhul, mano. Tá, eu tô level 15. Iagão, eu vou ir lá na mina misteriosa pra gente descobrir como é que é o mundo level 15 aqui no jogo, vai. Um pulo já subido aqui, mano. Ah, tem cristal aqui em cima. Ah, isso aqui é desafio. Não, 1000 passos. Nossa, Pocão, isso aqui a gente tem que escalar a montanha pra ir ganhando mais velocidade ainda, velho. Sim. Ó, peraí, tô subindo, família. Subi. Eu ganhei 1000 passos aqui em cima, galera. Como que faz pegar? E aí, com um pulo você subiu aqui, velho? Ué, com um pulo só, ó, aqui, ó. Vou dar um pulo aqui, ó. Ó, 1000 passos. Beleza. Comentei. Repassa o trajeto para coletar novamente. Uau, que da hora, velho. Você vem aqui. Nossa, já... palpar aqui é GG, hein. Nossa, família, fui pro level. Deixa eu ver aqui, vai para a cidade. Não, eu vou subir de novo. Vai pegar 1000 passos de novo. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui de novo. Ah, não dá. Ah, tem que cair, se não me engano. Nossa, Iagão, se aqui for o lugar de ficar upando, nós, a gente achou a mina secreta do Roblox agora, hein? Eu consegui aí? E o Cauê tá tão lento, mano, que uma hora depois ele... Gente, cheguei no level 15. Eu não sei qual level que eu tô. Oh, o cara me chamou pra negociar. Eu tô... Nossa. Nossa, o cara me deu uma Fênix, velho. Golden Fênix level 5, Iagão. Eu aceitei. Eita, nós, mano. Mano, eu vou tirar esse meu bicho aqui, eu vou ficar com o anjinho da guarda do meu lado. Deixa eu ver, ó. Ô, gente, eu também tô aceitando presente, tá bom? Não, dá pra usar 3. Ó, dá pra eu fazer aqui, ó, renascimento. Dá pra fazer renascimento já? Dá. Gente, eu tô usando uma Fênix agora. Agora, mano, olha, família. 2 bichos me protegendo. Aí, agora já era. O Caizinho não aguenta ganhar nunca de mim na corrida. Beleza. Pera aí, ó, Iagão, ó, eu vou terminar a montanha de novo pra ganhar 1000 passos, hein, velho. Ó, eu tô indo lá. Ó, corrida. É, ainda não consigo ir, ó. Uou! Eu aceito todas as corridas, porque eu gosto de diamante. Ah, mano, eu vou voltar pra cidade. Ó, Iagão, é uma vez, acho que a gente tem que ficar entrando e voltando, mas agora que eu tô no level 17, eu tô me sentindo mais poderoso. Eu tô mais poderoso agora, galera, do que quando a gente começou aqui, ó. Ó, level 18, ninguém me para mais. Ó, pega esse daqui de 600 passos, Tetê. Ó. Aonde, Iagão? Esse roxo aqui, ó, esse roxo. Em cima do telhado? É, em cima do telhado, esse roxo. Ah, tô vendo ali, velho, mas eu tenho... Iagão, eu não sei se eu tenho pulo ainda suficiente pra subir ali, ó. Não, ô louco, meu. Ah, então vai no... Subi, Iagão. Subiu? Nice, 600 passos. Nossa, velho. Vamos fazer assim, ó. Agora, Tetê, ó, fica aqui embaixo, espera spawnar e vai pulando. Olha eu aqui, ó, pulando já. Nossa, mano. Galera, esse aqui é o esquema, velho. Ó, tem 100 espaços. Já fica pulando aqui, ó. Aí. Nice, aí. Nossa, Pocão, já tô no level 20, velho. Ah, não, Pocão. Nossa, encontrei a farm de level, Cauê. Nossa, em cima da... Mano, tem um prédio roxo, Cauêzinho, que você fica em cima. Roxo. E tá fica bom, pegando ele. Sabe o que dá pra fazer, ó? Dá pra pegar aqui, ó. Pega o roxo. E aí, ó, você pega 600 passos. E já vou lá pegar... Ah, eu tô vendo você no roxo. Mas como é que você subiu aqui no prédio? Você sobe em cima de uma árvore, ó. E já peguei... Nossa! Pega o roxo e o verde, velho. Você fica na sequência, ó. Pronto, agora eu já subo em cima do prédio, ó. Oh, dá pra pegar? Nossa, meu corzinho, level 24, velho. Ah, 25 tem aquele outro level, hein, TT, 25. TT, me ajuda, pai. Como é que você subiu nesse negócio aí, velho? Eu pulei, irmão. Ó, é só você ficar pulando, irmão. Corrida, essa eu vou. Nossa, galera, eu tô sentindo que vai dar boa pra mim. Olha esses caras, olha. Não, vai dar boa, né? Vem tranquilo, ó. Coizinho, não desista, irmão. Ah. Você consegue. Eu vou crescer na vida, irmão. Uhul! Peguei. Ai. Não peguei. Vai, eu tento que... Nossa, caí. 650 passos. Não, caí pra baixo. Eu perdi a corrida. Mano, pronto, consegui. TT, eu descobri. Ó, o Cauê chegou aqui em cima dos 600 passos. Oi. Ó, o Cauêzinho aqui, ó, mano. Ele descobriu nossa... Cauê chegou primeiro que tu? Ele chegou agora. Iagão, o Cauê tá sempre atrasado. Agora que ele chegou lá onde a gente tava pulando aqui. Quanto você tá aí de moeda? Mano, eu tô em 72 mil, Cauê. Ah, nossa, 72. Ó, galera, eu vou deixando esse vídeo de Roblox por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Vocês são incríveis. Fiquem com Deus. Jesus te ama muito. Um grande abraço e tchau. Falou! Falou!